Olá, galera. Professor Wagner, professor vai mais um exercício da EAM, Escola de Aprendizes Marinheiros, prova de Física, prova de 2016, prova amarela, questão de número 34, onde diz o seguinte, galera: um trabalhador empurra um carrinho de 20 kg de massa. Nesse carrinho, existem duas caixas conforme a figura acima. Considerando que nessa tarefa a aceleração produzida no carrinho foi constante e igual a 1,2 metros por segundo quadrado, podemos afirmar que a força exercida pelo trabalhador foi de quanto? Galera, um exercício bem tranquilo, hein? Um exercício de leis de Newton e que a gente consegue resolver e vai resolver com você a partir de agora. Antes de mais nada, se inscreva no nosso canal, não deixe de compartilhar com seus amigos. Vem com a gente, vem ser sucesso, galera. Vamos para nossa lozinha e vamos resolver esse exercício, beleza? A gente está falando aí que tem duas massas no carrinho, certo? Elas estão em contato. A primeira massa tem um valor de. Deixa eu só reabrir o exercício aqui, porque eu estou aqui na lousa com vocês. Pronto, reabri aqui o exercício. 24, segunda, 36. Então, essa daqui tem 24 kg. E essa daqui tem 36 kg. Certo? E o rapaz está empurrando, fazendo uma força horizontal aqui. E a gente quer saber qual que é o valor dessa força. Sabendo que o sistema tem uma aceleração de 1,2 metros por segundo ao quadrado. Primeira coisa, eu quero perguntar para você, rapaz, moça que está assistindo esse vídeo, você é forte? Você tem força? Você provavelmente vai responder sim, professor, sou extremamente forte. Só que isso é mentira. Nós não temos força, gente. O que nós temos é energia. Força nós não temos, certo? O que que nós podemos dizer a partir de então? A ideia é a seguinte, que a força é a interação de contato entre dois corpos. E essa força, segundo Newton, se ela for uma resistência diferente de zero, ela pode pegar uma massa qualquer e aplicar nessa massa uma alteração na sua velocidade, provocando nela uma aceleração. Então esse exercício aqui é da lei da dinâmica de Newton, que é a segunda lei, quando as forças resultantes são diferentes de zero, certo? Então a nossa ideia aqui é só fazer o seguinte, é calcular qual que é o valor dessa força resultante. O valor da força resultante é a soma das duas massas dos blocos, porque quando ele empurra o sistema como um todo, então a gente soma as massas, vezes a aceleração impressa nesse sistema, certo? A força resultante aqui, galera, é 24 mais 36, que dá 60 kg, vezes a aceleração que foi de 1,2 metros por segundo ao quadrado. Dado esse modelo, a gente vai ter que a força resultante equivale a quanto? Força resistente, professor, equivale a 72 newtons de força. Exatamente, beleza? Ele poderia ter perguntado para a gente qual que é a força que a caixa A, por exemplo, falar que a caixa A é a primeira, caixa B, qual que é a força que a caixa A imprime sobre a segunda caixa? Ah, a força entre A e B. Então, vou dar uma estendida no exercício. A gente já respondeu, então vou dar uma estendida. Se ele perguntasse qual que é a força que A aplica em B, a gente faria o quê? A caixa A está empurrando a caixa B, ou seja, a caixa A só empurra a massa de 36 kg, com a mesma aceleração que o trabalhador empurra as duas. Então a gente faria o seguinte: é a massa de B vezes a aceleração. Então a força que A aplica em B é 36 vezes 1,2. A força entre A e B vale quanto? Vale 36 mais 7,2. Vai dar 40. 40 e quanto? 36 mais 7,2 dá 43,2 newtons. Então, dos 72 newtons totais, 43,2 é para empurrar só a caixa B. O restante é para empurrar a caixa A. Certo? Então, com isso a gente consegue fazer tudo completo. Mas no nosso caso, a gente queria empurrar as duas de uma vez só. A alternativa correta, então, vai ser qual? Vamos voltar lá para o exercício e ver qual que é a alternativa correta. Olha lá, a alternativa correta é 72 newtons. Beleza? Espero que eu tenha ajudado, espero que eu tenha contribuído com o teu estudo, espero que eu tenha vários amigos marinheiros agora no futuro, beleza? Um grande abraço, galera, e até a próxima aula. Valeu!